O governo dos Estados Unidos teria alertado o Irã de que não seriam capazes de conter Israel no caso de um próximo ataque iraniano. Isso acontece após surgirem comentários e relatos de que Teherã estaria organizando um novo ataque contra o território israelense. Vejamos alguns detalhes destas informações. Após Israel ter lançado um ataque retaliatório sobre o Irã há alguns dias, em resposta ao ataque iraniano do início de outubro, autoridades iranianas prometeram uma dura resposta. Embora inicialmente Teherã tenha tentado minimizar os efeitos dos ataques israelenses, nos bastidores, a alta cúpula do Estado iraniano teria decidido que o ataque era bastante sério para ser ignorado. Nesse sentido, alguns analistas apontam que o Irã teria uma enorme perda de prestígio caso não respondesse, mas ao responder, poderia estar iniciando uma escalada maior ainda com Israel. Isso porque relatos e comentários de autoridades israelenses apontam que o ataque foi contido e que mais poderia ser feito caso Teherã insista. E nos últimos dias, diversas autoridades iranianas afirmaram que uma dura resposta será dada. Na última quinta-feira, o comandante da Guarda Revolucionária Islâmica do Irã, Hossein Salami, prometeu uma resposta inimaginável a Israel. Neste contexto, informações da inteligência israelense divulgadas à imprensa apontam que tal resposta já estaria sendo preparada. A inteligência israelense sugere que o Irã está se preparando para atacar Israel a partir do território iraquiano nos próximos dias, possivelmente antes da eleição presidencial dos Estados Unidos. Realizar o ataque por meio de milícias pró-iranianas no Iraque e não diretamente do território iraniano pode ser uma tentativa de Teherã de evitar outro ataque israelense contra alvos estratégicos no Irã. No entanto, autoridades israelenses e americanas disseram de forma anônima à imprensa que Israel poderia responder mesmo que o ataque iraniano viesse do território iraquiano, a depender do tamanho do ataque. Neste contexto, o governo Biden teria alertado o Irã nos últimos dias contra o lançamento de outro ataque contra Israel e enfatizou que não será capaz de conter os israelenses, de acordo com uma autoridade dos Estados Unidos, falando de forma anônima a Axios. Dissemos aos iranianos: não seremos capazes de conter Israel e não seremos capazes de garantir que o próximo ataque será calibrado e direcionado como o anterior, disse a autoridade dos Estados Unidos. Por sua vez, o secretário de imprensa do Pentágono, General Patrick Ryder, disse na sexta-feira que os Estados Unidos estavam enviando mais destroyers de defesa antimísseis balísticos, esquadrões de caça e aeronaves-tanque, além de vários bombardeiros de ataque de longo alcance B-52 da Força Aérea dos Estados Unidos para o Oriente Médio. O secretário Austin continua deixando claro que, caso o Irã, seus parceiros ou seus representantes usem esse momento para atacar pessoal ou interesses americanos na região, os Estados Unidos tomarão todas as medidas necessárias para defender nosso povo, disse Ryder. Obrigado por ter assistido este vídeo até o final. Se quer apoiar o nosso trabalho, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal para nos incentivar a produzir mais vídeos como este. Até o próximo.